Há poucos dias foi implantada uma tal de Link, uma empresa Link, que está situada ali próximo da loja Delano, um prédio suntuoso, bonito, preto com verde, né? A empresa que vai prestar serviço. Se os senhores verem, pegue na cabeceira de minha cama, por favor, aquele documento que está lá, por gentileza. Os senhores não têm noção, essa empresa faz até rádio, constrói até rádio para surdo. É a treta, a chamada treta. Treta, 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 da treta, da treta. Então, essa empresa, ela veio prestar serviço aqui em Barreiras, mas ela tem dono. Ela é de Santa Maria da Vitória. É Santa Maria da Vitória? Não, Santana. Ela é de Santana. É uma empresa que emite notas, que vive para emitir notas. Então, quem trouxe para cá essa empresa foi o procurador amigo da primeira-dama, que é o rei das falcatruas. Falcatrua e treta é com ele. Para fazer coisa ruim, coisa negativa, é com esse procurador importado de Tabocas. É um negócio seríssimo, cara. O negócio é terrível, terrível. Se os senhores for a empresa, essa empresa que está aí chamada Link, uma empresa Link, eu vou repetir o nome, Link. Eu estou aqui com o documento dessa empresa Linkar, não é Link, é Linkar Locadora e Limpeza Limitada. Né? Ela tem um capital social de 1,5 milhão, é o que está constando aqui, um capital social de 1,5 milhão. Número de empregados desconhecido, é o que está aqui. A natureza, a sede, aí vem aqui o endereço dela, que é em Linkar, Locadora e Limpeza Limitada, de Geraldo Fernandes da Cruz e Edneia Rita de Queiroz, lá de Santana dos Brejos. Já é uma empresa que vive para fazer esse tipo de serviço, emitir notas, notas, notas e notas e treta. Fazem muita treta. Então, a Linkar Locadora de Limpeza, trazida pelo o procurador importado de Tabocas, porque tudo do nosso gestor é importado, né? Importa de São Desidério, importa da Brejolândia, importa de Santa Maria da Vitória, é tudo importado. A gente aqui não serve para absolutamente nada. Barreiras não serve, a não ser para dar lucro a eles. Fora disso, não serve. Então, ela tem aqui, ó, transporte escolar, obras de montagem industrial, outras obras de engenharia civil não especificadas, preparação de canteiro e limpeza de terreno, montagem de estrutura metálica, obras de terraplanagem, construção de rede de transporte por dutos, exceto para água e esgoto, construção e instalação esportivas e recreativas, instalação hidráulica, sanitárias e de gás, locação de automóveis sem condutor, locação de outros meios de transportes não especificados anteriormente, fotocópias, aluguel de máquina, aluguel de equipamento, construção sem operador, é tudo. Não estou dizendo que até rádio para surdo, essa empresa arruma, empresta e faz nota. É brincadeira um negócio desse? Então, assim, há uma capacidade muito grande de subestimar, né, os barreirenses. Meus cachorros, uma briga danada. Vem cá, tal, vem cá. Pega ele aí para mim, por favor. Pega aí o povo. Meus cachorros brigando aqui, uma loucura. E incomoda, acaba que incomoda. Mas eu quero só dizer isso aos senhores. Não é justo. Barreiras está dando com 38% de famílias passando fome, em dificuldades, em vulnerabilidade de alimentos, passando fome, literalmente. Enfim, a gente vive num momento dificílimo, dificílimo. Enquanto outros, que a gente sabe que não tem condições de ter apartamentos em prédios luxuosos, que nunca deram prego na barra de sabão, que estão pregados na folha do município, como diz os meninos aqui, que nem lagarto. Que nem lagarto. Dinheiro nosso indo para o ralo, 730 milhões de empréstimo
É o que deve ser hoje o município de Barreiras. E a gente ficar aqui nessa situação de apatia, quer dizer, o povo de Barreiras não tem direito para nada. E a única coisa que eu quero, senhores, é só fazer meu papel de vereadora. Exercer meu papel de legisladora.